Gente, olha só que sol mais agradável da tarde aqui em Minas Gerais. Nós vamos ali na casa de mais um companheiro nosso. Como sempre, é 4h13. A gente procura vir aqui e sempre dar um abraço neles ali, porque são amigos, né? Um pouquinho cada um, né? É. Porque... E são vários irmãos que nos querem bem, a gente tem que estar sempre procurando deixá-lo satisfeito com a nossa presença. Bom, pelo menos eu sinto que eles são pessoas que gostam da gente. Então, por pensar nisso, a gente vai lá na casa deles lá fazer uma visita. Acho que o Alessandro não está não, bem. Chato, essa luzinha também não está? Acho que também não, né? O cabeção do Cis lá na sombra da Madalena. Ah, o menino da Alessandra está ali, ó. Esqueci o nome dele. Sua mãe tá aqui? Sua mãe tá aqui? Minha mãe não tá, ela tá trabalhando. Ah, sim. E sua avó tá aí? Minha avó também não, ela foi uma. Ah, sim. Então tá bom. Será que a Márcia tá lá? Tá. Tá, né? Fazer uma visitinha lá pra ela. Gostoso, né, Bé? Muito bom. Aqui nós estamos na terra do Zezinho. Aquele prédio lá embaixo, verde. É, eles chamam aqui de fritura. Eles falam fritura. É um lugar que faz batatas palha. Deixa eu mostrar um boi. Um boizinho lindo aqui para vocês. Ah, deve ser do menino, deve ser do Matheus. Do Matheus ou do... Ah, deve ser. Ou do filho do Dalma? Não sei. Que bonito. Aí, vem cá, vem. Vem cá. Chega aí. E a vaca? Ué, você virou pra cá e não vai vir? Vai não? Então tá bom, deixa eu... Olha só aqui. Que boizinho mais... E a vaca tá lambendo ele, ó. Ajeitada. Ela gostou dele. Fazendo carinho nele, filho. E ele é boi, Madalena, de desfile, porque olha a argola no, é. No focinho dele lá. Que o pessoal fala que tem dó quando vê. Mas já é para isso mesmo, né? É um animal que ele é treinado para o pessoal andar sobre ele. Nas festas, ele gosta. Nas festas de carreiro, né? Ah, dando maior trato. Hoje é dia dos namorados mesmo. Pode caprichar. Você gosta, né, rapaz? Mas vou falar uma verdade, olha. E ela tá aqui, lambe, lambe, lambe. Uma vaca bonita, ela. Que casal lindo. E ela é muito bonita, hein? Vou lamber você também. Tô vendo coisa. A Madalena passando a língua em mim aqui, ó. Tá uma vergonha, nego. Vamos lá? Tá salgado. E tá parecendo a Lilô, Madalena? Baixa até a cabeça. Mas olha só. E ela é uma vaca, eu tenho certeza absoluta por conta disso, ó. Olha lá as tetinhas dela, a vaca mesmo. Charmosa, amorosa. Olha lá, tá vendo? Vamos lá, deixa eu ver lá. A gente vai andando e vai vendo essas coisas, isso é muito bom. Oi. Olha pra você ver o olho dele. Ó. Ele que é. É puxadinho assim, ó. Você tá apaixonada? Hein? Você tá apaixonado? Tá? Tá? Você tá apaixonada? Hã? Você tá babando por ele, né? Tá babando literalmente por ele, né? Hã? Você tá babando literalmente por ele, não tá? Cadê a baba? Cadê a baba? Eu vi a baba caindo lá. Olha lá, tá babando por ele. Olha lá, tá babando por ele. Você tá apaixonada. E ele tá aqui, olha lá. Ela ficou na frente agora. Ele é muito bonito.
Vou pegar a cara dele de frente. Ah, ela cobriu outra vez. Ah, quem tá aqui, Madalena? Cachorrinho, tá prenha. Cuidado, viu? Cuidado que você não pode, não pode se machucar, não. Você tá prenha. Fica esperta aí. Você tá esperta aí. Você tá esperta aí. Você tá esperta aí. Você tá esperta. Você tá prenha? Não tá nem conseguindo correr. Ai, gente. Não tá nem conseguindo correr. Olha o barrigão dela. Olha o barrigão dela. Olha o barrigão. Olha o barrigão dela. Tá dengosa. Tá. Vamos lá ver se ele tá lá. Por aqui mesmo, Bel? Tá. Cortar por aqui? No baú, né? Não, não. Na Márcia? É, na Márcia. Não é aqui? Aqui, ó. Vai por aí? Pela porteira aqui? Então vai. Por lá, então. Tá. Agora eu vou filmar ele, que eu quis filmar aquela hora, mas não deu. Ela ficava na frente dele. Ele não quer aparecer, Cícero. Ô, Charmoso, você não quer aparecer por quê? Hein? Ei. Por que você não quer aparecer? Barrigona dela, gente. Olha aquilo. Olha aquilo. Até pra andar tá dando... Tá quase relaxando. Ih, sumiu lá atrás. E aqui nós vamos andando. Ah, bem, esse aqui é Citrodora. Ó, eucalipto Citrodora. Tem vários pés aqui, ó. Alguém conhece Citrodora aí, gente? Esse eucalipto é de fazer... Tirar óleo. Será que tem na casca desse? De tirar óleo. Não tem. Aqui é bem? Na casca. Olha o cheiro, ó. Ó, pessoal, eu não consigo fazer ninguém sentir cheiro por aqui. Mas eu tô apertando a folha dele na minha mão. Ó. O cheiro já tá... Meu Deus, que coisa, né? Ai, que forte. É forte, você tá pegando ele aqui. É, ele é forte mesmo. Não gosto de cheiro, não. Mas nem pra espantar presto nilongo? Não. É cheiro de eucalipto. Não, isso aí daí extrai o óleo de eucalipto, né? Todos esses brancos aqui são de Citrodora. Não gosto de cheiro. Assim, Citrodora, na natureza Citrodora. Eu gosto. Ele aí na natureza, mas pra mim usar com... Em casa, né? Vê se aquele pequenininho ali é Citrodora, bem. É filhote. É, ah, deve ser filhote. Pega lá você então. Então segura aí. Deixa eu ver se esse aqui é um filhote. Não, acho que nem não, porque a folha tá mais larga. Vamos ver. Isso é? É? É. Pessoal, mas é impressionante, ó. Você vê, a gente tem que ter olho clínico pra certas coisas, ó. Mas forte, hein? É forte, ó. Madalena não gosta e eu já gosto. E agora? Como nós vamos fazer? Não faz. Ah, que bom. Também as vias respiratórias. Vai ficar cheirando tudo o eucalipto aqui agora. Não tem problema não, nega. Ô, o Kaique ali com... Kaique tá ali. Com a bike nova dele, tudo bonitão, passeando. E a cachorrinha tá ali, ó. Ele e o parceiro. Ah, tá caindo um pinhão. Acabou de cair um pinhão. Aqui, ó. Acabou de cair esse aqui, ó. Estralou lá em cima e caiu esse aqui. Esse? É. Tá meio sequinho. Ah, o pé. Ah, Bandeirante, tem bastante, bem. Os periquitinhos estão mexendo lá. Andaram muito hoje, Kaique? Hã? Ah, agora vocês estão indo? É. Vocês vêm cá. Diga. Vocês vêm que eu preciso. Vem cá, vocês vêm aqui. Será que tá muito perto da raia? Deixa eu subir pra mim aqui, Madalena. Vamos dar uma olhadinha. Macaquinho aqui, ó. Tá gravando? Tá gravando. Tá, ah, tá perto. Tá, muito perto, né? Tá. Então, só que daí eu tento pra chegar pra cá. Peraí, deixa eu ver. Só que daí aqui é o negócio. Deixa eu ver o negócio. Você não bateu ele, você tem certeza, né? Absoluta. Não bateu. Então se não bateu, não vamos mexer nele, não, porque se você não bater, tá certo. Então, deixa ele ver e tá. Só que aqui é negócio. Deixa eu ver. É, da corguei, mas deixa eu botar. Tira a mão. É porque eu tirei aqui, né? Não, mas... Ah, você tirou aí, agora que eu tô vendo. Eu abri ele aqui. Então peraí, vai. Cê, que... tenta fechar ele. Aí, tá bom, tenta fechar ele aí. Ficou muito mole. Você. Tá muito perto, ó. Tá muito perto. Tá muito perto, né? Tá, vai ter que puxar um pouquinho assim, ó. Mas, um tanto assim, ó.
deve puxar ele, sem problema, né? Peraí. Ah, tá vendo aqui, ó? Vai, fecha lá. Peraí. Ficou o tamanho bom agora? Ficou. Pegou o negócio, não se apertar lá. Viu como é que ele vai comprar? Hein? Viu como é que ele vai comprar? Bonita, né? Fechou? Vocês vão andar? Agora eu esse pedal aqui. Agora tá bom. Pedalei. Lá pra ter queimada? Cuidado. Vocês tá esperam só um minutinho? Tá. Eu vou botar uma comida. Eu vou descer ali. Pegar na raia, você vai quebrar. Nós vamos falar. Agora ficou bom. Não vai sem mim. Vai. Aí, agora sim. Vamos lá então. Deixa eu o pessoal aqui que vai pedalar aqui na nossa estrada de terra. Eu vou ali falar com o Dharma um pouquinho. Na casa do Dharma, o pé de pinheiro. E no chão tem. É, o pé de pinheiro, não, o pé de pinhão. Olha, tem bastante no chão ainda, né? Na casa do nosso amigo Dharma, da sua esposa Márcia. São pessoas queridas da gente. Mais uma vez chegando aqui. Eu vi ele entrando lá, ele deve estar aí também, né, Bem? Vou dar uma desligadinha, gente, pra eles nos receberem primeiro, tá bom, pessoal? Que foi, rapaz? Que é isso? Que foi, menino? Vem cá, vem. Aqui, ó. Vem. Ih, você não é bravo coisa nenhuma, só. Graças a Deus. Tá vendo, meinha? Ô, ô Dharma, você sabe que eu falei pra você que eu gosto de fazer isso aí em Madalena? A gente gosta mesmo, viu? Nós limpamos lá ontem. E a gente gosta de varrer. Se precisar de uma ajuda aí, nós estamos na taca já já. Eu adoro varrer terreiro. Só que pra mim varrer, eu tenho que ser cedinho ou de tardezinha. Não, é verdade. Durante o dia é complicado. Com o calor, minha filha. Eu não gosto de varrer terreiro, nem de bater terreiro. Olha lá a poção do mineiro, trabalhador, ó. Olha lá. Escora na enxada. Pra nem ver a sujeira do terreno, né? Escora na enxada. Sai no escuro. Olha o que o Dharma falou, Márcio. Ele prefere ficar até mais tarde na roça, trabalhando na roça, do que vir aqui limpar terreiro. Não, mas você pode mudar a peça aí, é verdade. Apesar que eu gosto de barrer. Eu também gosto. Eu adoro. A minha avó que falava pra mim assim, sim, vai barrer o terreiro. Ela falava barrer. Aí nós pegava aquelas vassouras de guaxuma, que ela fazia muito bem feito, e sabia amarrar bem amarradinho mesmo, nós ia limpar e limpava. Tudo, e limpava e limpava, era tão gostoso. E nós tinha o lugar certinho de jogar. Queimando os coelhos pra lá, né? Viu? Tinha um lugar certinho de jogar. Ela não deixava jogar em outro lugar de jeito nenhum. Era só naquele lugarzinho que ela mandava. É. Aí a Madalena ensaiando pra quando vir pra roça, ó. Ô, você viu quantas mil visualizações tem o vídeo seu na sua casa? Não vi. Na última vez que eu vi, tava com 25 mil. Deve estar com mais, hein? Beleza. Muita gente falou, inclusive nos comentários, como gostou da Márcia. Você não estava aqui aquele dia, né? Esse aqui, pessoal, vai dar uma entrevista para nós depois. Ele vai contar uma história de uma abelha que ele foi tirar. Não, minto. Ele vai dar uma. Vai contar uma história que ele foi salvar um passarinho que estava enroscado no quê, Dharma? No poste? Casinha de João de O passarinho foi entrar na casa de João de Barro. E ele enroscou lá no... lá dentro da casinha. Ele enroscou dentro da casinha. Enroscou. Aí quando ele foi sair, o que aconteceu? Ele ficou enroscado lá dentro. E o corpo pra fora, e a perna lá dentro. Uma perna lá dentro, o resto do corpo pra fora. Aí o Dharma foi tentar salvar o passarinho. Você parou o trator? Aí, você tava com o trator, qual trator que era? Você não tem mais esse? Tenho, ele tá pra baixo, tá com meus irmãos. Mas a rolha foi igual, não foi brincadeira. Não, você foi querer salvar o passarinho, você tava fazendo atitude que se o Obama visse, você ia ganhar um prêmio. Mas o passarinho foi assim, eu ia desligar o motor, já era umas 5 horas da tarde. Eu fui desligar o motor, eu tava com o trator, eu passei debaixo aí ele enroscado na casinha onde bar. Como outros passarinhos fez em linha na casinha, tinha linha e o pica-pau entrou lá dentro, pode ser para comer algum bichinho lá dentro. Aí depois saí de um lacinho na perna dele. Aí ficou despendurado, não voava, não saía. E eu passando com o trator, falei, eu vou lá, desligo o motor, volto aqui e vou lá tirar o passarinho.
Aí eu parei debaixo da árvore com o trator, tampei na capota, pelejei, não alcançava. Aí eu peguei, desci no chão, arrumei um pedacinho de pau, fui lá enroscar, enroscava nele, não conseguia soltar. Aí eu pego, falei, eu soube na árvore. Encostei o trator liberando a árvore. Tirei o telefone e pus dentro da gavetinha do trator, mas larguei o trator ligado, era coisinha rápida. E eu pego e soube na árvore. E a árvore muito foiuda e eu fui indo para a árvore fora. Quando eu dou de topo, rapaz, que eu olho assim, que eu olhei na casinha, falei, agora eu já vou pro lado da casa lá para arrancar o passarinho. Quando eu ergo assim na árvore, eu pego o pescoço de uma caixa maribondo. Um maribondo que voa de noite, um maribondo. É o maribondo que a gente conhece por girassol. Eu conheço aquele. Girassol. Só que eles não voam de dia. Não, o negócio dele é só de noite. Então, como eu tava mexendo na árvore, eles já ficaram de ponta cabeça para me morder. E eu não vi eles. Quando eu levantei o pescoço de cima deles. Ah, pronto. Eu não pensei duas vezes. Eu tava uns 3,5 metros, 4 de altura. Dava uns 4 metros. Nem olhei o que tinha embaixo. Do jeito que tava, eu sortei o corpo. Mas caí de mau jeito, rapaz. Caí com a mão por baixo, beirando um buraco, uma fundura assim, uma baqueará, a árvore. E aquilo doía. Doía, eu tirei a mão das costas. Falei, que é boas costas, que tá doendo demais, né? Ajeitei um pouquinho o corpo lá, olhei no braço, que ela quebra. Eu só dou risada porque muito já inchado. Passou, ele tá bem. Pensei, é bonito agora, né? Quebrei a espinha do moribondo. Mas nisso que eu olho os moribondos, eles voltaram tudo pra cima. Não ficou nenhum embaixo, me embolando. É porque eles só são noturnos, né? É, eles são noturnos, então eles voltaram tudo pra riba. Eu olhei assim, olhei, o moribondo voltou tudo. Falei, ah, beleza, né? Que daí eles voltaram pra riba, não mordia mais, né? Aí nisso veio um carro, deitado lá. Parei no vizinho meu lá, conhecido, falei pra ele, liga no meu celular pra mim achar ele. Eu esqueci que tinha largado na gaveta do trator. Tomou aí quantas ele... picadas? Ah, era muita picada. Era de 60 pra lá. Era muito. Aí nisso o cara ligado no meu telefone. O telefone chamava e eu não achava. Eu cambiava em volta de mim, mas não achava. Eu falei, desce do carro, vai lá, desliga. Desliga o trator. Que daí eu achava, né, o celular, né? O cara muito enjoado, um rapazinho novo enjoado, ele não desceu. E eu levantei com aquele corpo ruim, com a mão só, uma cerca dos 5 fios de arame, não deu o que fazer para mim passar, que a saúde da mão não podia apoiar. Passei a cerca, puxei o afogador do trator que desliguei, celular tocando dentro da gaveta do trator. Aí eu voltei e contei pro rapazinho, falei, eu caí da árvore, quebrei a mão, machuquei, tô com as costas doendo demais. Aí ele atendeu, nossa, mas então você não falou que eu tinha ido desligar o trator? Falei, mas é a preguiça, né? Aí eu desliguei, peguei o trator, liguei ele e eu olhei o passarinho lá, mas eu falei, não podia fazer mais nada, eu tinha que ir embora com a mão quebrada, já estava quase escurecendo. Aí eu ligava o trator, era longe de lá aqui, dá uns 2 quilômetros, na estrada de terra, o trator dançou com a mão, o carro fazendo assim, nossa senhora, mas que lá doía. Meu aí, Deus do céu. Eu descendo o morrinho ali perto da minha casa do meu irmão, eu olhei nele, né, falei, eu vou gritar para ele vir aqui, né. Aí gritei, ó o Marinho, pra você vir aqui. Ele veio. E eu olhei pra outra banda e olhei. Eu falei, eu vou falar pra ele correr. O carro meu precisava ser rápido, tava doendo demais o pescoço do maribondo. Aí eu olhei lá pra mim gritar pra ele correr, já tava correndo. Falei, ó, certo, tá adivinhando, pensei. Lógico, aí. Aí quando que eu cheguei o trator na encruzilhada ali, chegou junto, falei, ah, me mordeu um monte de maribondo lá e eu caí da árvore lá. E eu não queria nem explicar muito, que demorava muito. Eu falei pra ele, e você leva lá na cozinha agora, eu vou lá em casa tomar um banho. Cheguei em casa, tinha visita, mas nem olhei na visita. Eu fui tomar um banho, tomei aquele banho tremendo de dor. Nossa, meu Deus. Aí nisso o Marinho chegou. Certo, era nem ter tomado banho, né? É, certo era não, né? Aí já me pôs no carro, já cheguei lá na Puyuna, já contei pro médico, já passei eu direto. Falei, não, vai tomar soro. Aí fiquei até tarde lá tomando soro. Aí ele falou, pra onde você quer ir amanhã? Pra ver o negócio da mão. Ficava doendo demais, mas primeiro tinha que cuidar do moribondo, senão eles me matavam, né? Até o médico falou, a sorte você não tem energia, moribundo, se tiver já tinha morrido. Com certeza, que tinha. Com certeza. Aí nisso ficou. Ah, tá bom. Aí eu peguei, vim embora. Tomei o soro, tudo lá, vim embora. No outro dia, daí, levantei, cheguei lá na Puyuna, quase 9 horas. Enrolo daqui, enrolo dali, para até arrumar um lugar para mim ir cuidar da mão e tal, e nada. Aí ligaram do SUS lá em Pouso Alegre, falou, até um cara lá que atende você. Que ele gesta o braço pra você. Eu já tinha tirado o raio-x. Como é que é? Antes do dia que eu tava ali. No outro dia cedo eu fui em Andrada tirar o raio-x e desse o médico atendia. Fui lá em Andrada, tirei o raio-x, mas não tinha o médico pra atender. Entendi. Como é que chama o médico de quebrar? Ortopedista? É, ortopedista não tinha, que não atendia.
Só o braço tem outro quebrado, quebrado feio, mas não tem outro bebê. Você vai ter que ir pra Puyuna, de Puyuna pra Pouso Alegre. Aí eu chego na Puyuna, eles ligaram o Pouso Alegre, falaram, tem um médico lá que gesta pro você. É pagado, 300 reais com o sul. Eu falei, não, não tem problema, eu vou lá agora. Sim, mas tá quase fechando, falta só uns 20 minutos pra fechar lá. Sabe se você chega em tempo? E eu acabei enrolando um pouco, falou, ah, tá faltando só uns 15. E o outro filho meu tava junto comigo. Aí eu com a mão quebrada, ele falou, pai, quem vai guiando? Eu falei, vai eu. Vai eu mesmo, mas o senhor tá com a mão quebrada. Eu falei, mas eu com a mão quebrada, não é que melhor com você. Ele é moleque ainda, novo. E entramos no que é carro, tirou o chapéu, falei, senhor, se Deus quiser, vai proteger nós, né, vamos. E meti o pau no que é carro, veio numa caminhonete branca, tá? E era nova, fui, mas meti o pau mesmo. 15 minutos em Pouso Alegre, da Puyuna em Pouso Alegre, até lá onde que eu ia no médico. Mas não tinha nada estrovando, rapaz. Do jeito que chegar, o carro ia embora, era 170, 180, ia embora. Eu cheguei, parei assim o carro, o médico falou assim, é você que veio da Puyuna? Falei, é eu mesmo. Arruma, que nem que deu tempo, hein? Vamos entrar pra dentro. Falei, rapaz. Entrei pra dentro, já a moça já foi, o moleque já foi pagando a moça, já entrei lá pra dentro, né? Falei, ah, vai gessar já, né? Que beleza, né? Ah, aquele olhou o raio-x. Meu Deus. Ele falou assim, quebrou tudo. E eu não dou conta. Falei, nossa, mas agora eu tô aqui. Ele falou, eu tenho que fazer uma cirurgia. Cirurgia, isso aí vai ficar de 12 a 15 mil por baixo. Os ossinhos do braço, que um acumulou tudo, tá tudo encavalado no outro, você tem que pegar e fazer a cirurgia pra arrumar os ossinhos. Aí o médico liga num lugar, liga no outro, né? Deu quieto. Falei, hoje tá tudo fechado. Ninguém vai atender hoje. Você vai ter que ir lá pro regional, que é o hospital, né? Sei. Falei, ah, lá vai eu. Mas aí eu saí pra fora, mas uma vontade, falar, me devolve o dinheiro então, né? Não tá com nada, não fez nada. Não fez nada, né? É. Aí eu falei nada, né? Peguei e fui lá pro regional, né? Cheguei lá, a mocinha, eu cheguei lá pra fazer a ficha, a mocinha me comeu o toco. Falei, por que você não trouxe uma entrada lá da Puyuna, do médico, pedindo pra você entrar aqui e tal? Eu falei, ah, eu não tinha tempo isso não. Agora eu não peguei nada mesmo, eu tô errado, né? Porque eu tinha ido no outro médico, tá mentindo pra ela, né? Eu tava, tinha ido no outro médico, aí não deu certo. Falei, ah, tá, eu vou mandar você entrar pra dentro então, né? Eu falei, tá meio caminho andado, né? Entrar pra dentro, né? Aí nisso, quando eu ia pra dentro lá, mandaram eu entrar no outro escritório de novo lá, a outra foi pior ainda. Nossa senhora. Aí peguei e fiquei bravo com a moça, olha que meu pescoço já tá de mordido, maribonda. Que essa dor que eu tô, você acha que eu vou ficar atrás disso? Eu tenho que ir onde tem recurso, ué. Verdade. Aí falou, ah, então tá bom. Aí passou pra adiante, mas eu tinha falado um monte na minha cabeça. Aí passou eu pra frente, eu fui. Ah, mas eu fui sair daquele hospital, era tarde, viu? Aí, no fim, olharam o raio-x, um monte de médico, bastante, né? Não, fiquei sentado lá, de noite. Passou um pouco, fiz outro raio-x para eles olharem de novo. Reuniu um tanto de merda, olhou de novo. Era uma hora dessa, quase 5 horas. Aí até falei com o médico, falei, ninguém vai atender. Eu falei, estão avaliando teu braço para ver. Aí eu entrei lá dentro, só eu e os outros tinham tudo embora. Tá cheio de gente, tinha tudo embora, tá só os médicos. Tá, né? Fizemos uma avaliação que não precisa fazer cirurgia, não. Você pode gessar do jeito que tá aí mesmo. Aí foi lá, gessar, só puxar um pouquinho que gessar, mas eu sinto dor até hoje. Qualquer coisinha que eu vou fazer, uma enxada, se eu for dar uma enxadada puxar, eu sinto que os ossinhos viram tudo aqui na mão. Aí ficou desse jeito mesmo, sarou desse jeito. Fazer fisioterapia lá. Ficou um pouquinho torto, não? Não, ficou, depois defeitou, né? Aqui, ó, tamanho de calor. Aqui, ó. Sarou tudo torto. E eu sinto dor, ó, tá doendo. Dói por dentro. Se for arrancar qualquer coisa, enxada ou qualquer serviço, pesado, nossa, não já consegue fazer. Dependendo do que eu vou fazer com a mão, se virar a mão, não vira. Bom, aí você vai contar agora do passarinho. E o passarinho, aí um dia meu irmão ligou pra mim, né? Eu apavorado, né? Mas não pensava no passarinho, né? Aí meu irmão, o João, foi lá e falou assim, o passarinho morreu. Que de ação. Eu tinha foto. Que de ação do passarinho. Eu tinha foto do passarinho lá dentro. Tadinho. Morto ainda, que ele ficou um tempão ainda. Tadinho. Se bateu, né? Que de ação até... Não, se bateu até morri lá, porque... E você quase morreu com o braço. E você se bateu, né? Eu fiquei defeituoso com o braço. A mulher ficava brava comigo, parece também se parece criança subindo em árvore. Mas tá, deu, Márcio, foi por uma boa causa, Márcio. Não, ele foi pra boa causa, mas aí, ó. Não, mas a árvore, se você quiser ir lá, eu vou lá e eu já te mostrar lá pra você. Que coisa, né? Você, eu vi a altura que caí em beirando um buracão lá, que é muito coisa. E você cai no arame? Aí fiquei um tempão eu sem... Tinha, ah, você fala porque tinha arame perto, Márcio. A cerca, né, aí, caiu do lado tinha da cerca. Serviço. Você não consegue tirar... Você não caiu em cima? Não, tinha... Meu tinha, Deus. Eu tiro. Aí eu tava mexendo, enchendo o silo aqui. Enchi o silo, aí eu tava tampando o silo, o moleque não sabia tampar. Eu tampava o silo, que eu ficava com a mão.
a outra engessada e eu lá com o cano tampando. Esse aqui é o cílio, gente. Aí passou ali e falou assim, nossa senhora, você que é o cano com a mão, falei, ah, vou fazer o quê? Ué? Tem que tampar, ué, não perde. Ah, mas tem muita gente que tem os dois braços, não faz nada, ué, mas fazer o quê, né? Tem que trabalhar, né? Pois é, Dalmo, eu digo que você contou essa história para nós ali na sua casa, eu falei, meu Deus do céu, eu tenho que gravar isso aqui para o pessoal escutar. O amor pelo passarinho custou caro. Custou caro. Custou caro. Eu tinha foto, mas não sei se algum tem ainda ou não, do passarinho. A casinha de onde barra a árvore tá lá. Ah, uma hora que eu tiver a oportunidade, nós vamos lá ver. Não, é pertinho. Se o moleque não tivesse culpado com o carro, ele ia lá só para filmar o lugar da árvore lá. Porque daí depois de sempre ia depois. É, né? É lógico, eu queria colocar junto. E é na beira da pista, aí em cima? É na beira do caminho, na beira do caminho. O dia que eu caí, que o carro passou, era no beirinho assim. Mas que mas coisa. Mas foi um tombo, rapaz. Ah, eu caí com a mão aqui. Foi arrancar batata, não tava tendo camarada, arrancando batata com uma mão. Mas o Márcio, melhor o marido assim do que o marido vagabundo, né? Na verdade, ele tá com a mão cavucando pra tampar o cílio, arrancando batata com enxada. Melhor o marido assim, trabalhador. Aí, daqueles dias ele ia no médico, eu falei, Darmo, agora você vai com esse gesso tudo sujo? Ele pegou, que boa, pôs que boa num pano. Ah, é o gesso? É o gesso ficou sujo, rapaz. O gesso ficou pretinho, precisa pegar... Apanhar sabão, lavar, que já mais de mancha, mas realmente manchou um pouco. O cara com vergonha, o ovo, lavou o ovo, tá trabalhando com esse. Mas eu acho, doutor, que eu vou ficar parado? Nossa. Ah, mas eu fui muitas vezes lá, ficou 60 dias com gesso. Ai, meu pai. Porque gessou até aqui. Aí é horrível. Gessou até aqui. Aí ficou 30 dias e cortaram, o gesso ficou aqui. E mais 30? 30 pra frente. Eu gessou com uma mão, né? Também ele não vai mais. Se ele passar lá agora e ver um passarinho pendurado, ele não vai parar mais não, né, Dom? Ah, agora eu vou pensar mais um pouco, né? Aí, mano, primeiro você vai ter que olhar se tem a abelha, né? É. Porque a culpada foi a abelha. Eu queria, eu vou a culpada assim, você bateu na abelha girassol, você bateu bem nela. E como ela fica ali centenas toda juntinha, partiram pro seu pescoço. Nossa, se fosse, o que você ia fazer? Você ia voando de cima também. Madalena, eu duvido que eu ia pensar em descer devagar, bem. Não, é, eu se sortei, eu não sortei, não tinha nem, como, era muito. Você nem pensa, né? Não pensa. Que... É longinho pra subir até lá em cima, não sei o que tava com a cabeça, não. Não, mas foi preciso subir, mesmo. Foi preciso subir na capota do trator pra subir, senão não subia. E você não alcançava da capota, você ainda não alcançava? Não, não alcançava, eu subi na... encostei o trator mirando a arca, eu me subi que era muito grossa, eu não conseguia. Aí eu encostei o trator e subi pela capota, falei, agora quer ver se eu não sobe, ainda falei assim, quer ver se eu não subo agora. Subiu pela capota, subiu pelo galho. Subiu fácil, desceu. É, aí a hora que eu fui levantar o corpo aqui pra me passar pro outro galho, ah, foi um problema. Abelha girassol, depois eu vou colocar aqui pra vocês verem, gente. Eu já tenho um vídeo falando sobre essa abelha girassol. Quando eu fui lá na Serra, com a Janaína e o Josué, comer aquela fruta, parece noni, parece pinha. Lá na Serra do seu pai tem. Lá tinha uma mesmo. Lá tem uma lá, rapaz, mas se mexer naquela lá, eu filmei ela. Ah, mas então você tem uma já pra mostrar tem. Qual é que é. Qual que é a abelha? É. Só não tem um lugar que tá o. Agora faz só mostrar o lugar pra passar. A casinha tá até o ouro lá. É. Eu parei o trator aqui nesse lugar e subi numa capota, mas era alta. Dá pra ver lá, Arthur, que é. Aí eu desci ali, peguei um pedacinho de pau. Fui, tentei puxar o passarinho, mas tava muito duro. A casinha tá lá, vocês estão vendo, né, gente? O canarinho tinha feito buraquinho lá, tinha feito um ninho dentro. Então, quando o canarinho faz de ninho, ele leva a linha. Então, ele amarrou no pé e prendeu, ficou de ponta cabeça. Aí, eu falei, agora nem o pau não consigo tirar, eu vou subir no trator. Aí, eu voltei o trator de ré na árvore, essa daqui. Como ela era grossa aqui, eu não conseguia subir. Aí, eu voltei de ré ali e subi lá. E vim agachado. Eu fui de coquinha até ali. E a caixa de marimbonda era naquele meio ali, ela caiu, ela saiu. Ah, não tá mais, né? Não, a hora que eu cheguei ali naquele meio, que eu fui levantar as costas, pegou na caixa. Tá só o sinal da caixa, olha lá. Tem o sinal dela ainda? Tem o sinal ainda lá, naquele gainho lá. Ah, tá vendo, Cico? Não, tá vendo ali, naquele gainho seco lá, um meio sinalzinho lá, ele lá. Não tá vendo não, Cico? Não, eu tô vendo o galinho seco, mas não tô vendo o sinalzinho. Tem o sinalzinho da caixa assim, não. Aí, a hora que eu levantei o pescoço, cara, pra mim vir lá naquele gaio, levantei o pescoço na caixa. Aí eu não pensei duas vezes, sortei do corpo. Aí eu sortei, eu caí de embaixo. Olha ali onde ele caiu. Aí eu caí de embaixo. Tem uns negócios espetados ali, um
Não, tinha a cerca, era mais pra cá, a cerca era aqui. Eu caí beirando a cerca. Aqui é a casa do João de Barro, onde ficou o passarinho enroscado, gente. Ele caiu aqui, né, ó. Você caiu? Aqui nesse meio. Você caiu aqui nesse meio? É, eu rolei na caixa lá e caí aqui nesse meio aqui, ó. Eu se sortei do corpo, vai cair aqui. Aí nisso, o maribondo voltaram para trás, lá assinaram a chave. Ela já tinha essas manilhas aí? Tinha essa manilha, tá tudo aqui, esse buraco tava aqui. Eu caí só no principal aqui, eu caí nesse meio, de costa com a mão aqui. Meu Deus, você caiu de uma altura bem caprichada. Aí quando eu caí, que eu olhei, o capim tava mais alto, tava daquela altura ele, capim. O capim tava assim? Tava dessa altura. Aí que eu olhei, o maribondo voltou tudo. Aí parou o carro ali, eu falei, rapazinho. Campeão celular, ligava o celular. Ele ligava, o celular tocando, mas não via. O trator tava ligado. Tava ligado. Aí o que aconteceu? Eu passei a cerca. Aquela cerca vinha aqui. Eu passei a cerca, o que deu pra fazer? Fui lá, desliguei o trator tocando dentro da gaveta. Aí eu voltei e falei pro cara, caí da árvore, quebrei a mão aqui, me machuquei. Tá doendo muito, me mordeu muito moribundo. Você não falou pra mim que daí eu tinha ido a desligar, né? O cara tava com preguiça. Aí eu peguei o trator e fui embora. Aí ficou só o sinal aí. Que árvore que é essa daqui? Candeia. Ah, essa é a candeia. Essa é a candeia. Árvore cara, né? Árvore cara. Eu tô tentando ver onde é que tava o marimbondo, Madalena. Aqui, não Cícero. Viu, vem ver. Aí, eu vou ver, eu quero saber onde é que é. Aqui, ó, pode Cícero. Vir aqui. Aqui, ó. Ó o galinho ali, ó. Aquele galinho lá, ó. Ali, ó. Olha lá, olha ele. Ah, agora eu tô vendo, agora tô vendo. Agora eu vou pegar como... Lá que era a caixa. Até esse tempinho eu tava ali ainda. Até por olhar por baixo, tá caído pro chão aí. Tô vendo aí. Não, tá caído pra lá. Tô vendo aqui, ó. É, aí. Isso. Aí, nesse galinho aqui, gente, é que o sol agora tá descendo, né? Então tá escuro. Mas nesse galhozinho aqui que ele bateu a cabeça. Isso. Aí, nesse lugar aqui, ó. Pois é, a história do herói do passarinho. E no fim o passarinho morreu. Por isso você bateu a costa, porque na hora que você foi passar pra lá, a sua ideia tava boa, tava certa. Aqui deu certinho a casa. É, porque ali tá a casinha do... Viu? Aqui deu certinho a casa. Do João de Barro lá, lá. Mas lá. Você sabe que se eu tivesse caído aqui, eu acho que teria sido pior. A casinha do João de Barro tá lá, ó. Isso, eu caí aí, eu tinha morrido. Aí dá uns 6 metros de altura. Pois é. É, ele ia cair aqui, ó. Hoje tem uma entrada aqui, né, feita na fazenda, mas ele ia cair aqui. Era aí. Pois é, seu Dalmo. Agora que o senhor contou a história para nós que eu queria registrar, tá registrada. E nós viemos aqui para ver o lugar, gente. Porque esse camarada que contou para mim aquele dia, eu fiquei pensando, o que que socorreu um passarinho pendurado numa casa de João de Barro faz? Aí ficou os 300 conto do médico que não fez nada. Pois é, você, né? E mais 60 dias de braço engessado. E o passarinho morreu. Tomou remédio? Toma. Ah, e os remédios, né, bem? Eu esqueci disso. Oh, tem um camaradinho aqui, ó. Um companheiro curioso aqui que quer saber da história também, ó. É do vizinho aqui. Que bonitinho, né? Mas sim. Bom, então vamos chegar de volta? Vamos pra lá. E nós estamos aqui nesse lugar abençoado, mais uma vez, Minas Gerais. Agora você vai ter que arrumar o...